Meu Deus! Ah! Ai! Corre! Corre! Ah! Ah! Corre! Ah! Meu Deus! Ai! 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 Corre! Eu ninguém fez nada, bicho! Ah! Corre! Eu tô de saída! Esconde aqui no armário! Beleza, eu sou o Arthur Lírio Gamer e bom, gente, hoje estamos com a parte 2 de Islendrina X, galera. Eu já joguei uma vez, há alguns meses atrás. Que susto, galera! Muita gente gostou do meu susto jogando esse jogo. E galera, estou aqui de volta pra voltar a jogar esse jogo, galera. Sim, galera, tem... Ó, pelo que eu vi, tem o Nosferatu. Mas galera, é meio assim, é isso. Falaram que é um Nosferatu, mas não, é um Nosferatu, galera. Mas galera, bora lá. Eu tô muita dúvida se esse Nosferatu é marido da Islendrina. Eu não sei. Tem que saber quem é o marido da Islendrina, né? Mas galera, bora dar o play. Jogar aqui no Easy, né? De boa aqui na calabresa, né? E bora, galera. Ok. Tá preula, velho. Faz muito tempo que eu não jogo Islendrina X, cara. Acordamos. Acordamos. Opa, ó, ela apareceu. Meu Deus. Foi. Foi, saímos. Meu Deus. Ai, já apareceu. Caraca, não tem vida nesse jogo. É um mapa isso. Onde a gente tá? Ok, a gente vai subir. Aqui tem uma porta. Que lugar é esse, cara? Gente... Minha gente. Gente. Se vocês estiverem ouvindo o barulho, é porque eu tô gravando na varanda. Minha gente, que é isso? Tá trancada, eu acho. É. Galera, aqui tá aberto. Ai! Meu Deus! Ah! Ai! Corre! Corre! Ah! Tchau. Eu tô indo embora. Gente, ele é o marido da Islendrina? Sei lá, nem sei se a Islendrina tem marido, gente. Meu Deus. O cara tá vivo nessa Islendrina X, parece. É porque eu não lembro se o cara tá vivo. No Islendrina The Forest, que ele tá num caixão, gente. Isso eu posso provar, porque eu vi uns vídeos. Gente! Que merda é aquela?
Por que eu não tinha vindo aqui antes? Meu Deus! Velho, gente do céu, que é isso, cara? Do nada, não, cara, ai, que morreu. Nossa, gente, meu Deus, me deu um trauma de aranha agora. Meu Deus, me deu um trauma de aranha aqui agora. Meu Deus, gente. É aquela aranha lá da Gwen da 1.5, eu acho. Porque a aranha mudou na versão 1.6 ou 1.7. Vamos de novo. Ui, meu Deus, agora foi aqui na vida real. Minha gente. Uau, chegamos. Oi, sai, oh, sai daqui, ô bicho. Meu Deus, gente. Ai, merda. Meu Deus. Que Nosferatu feio, tá? Nosferatu é um vampiro. Né, ele é um vampiro, ele é um vampiro. Barra limpa. Sem aranha, sem... sem aranha, sem aranha! Sem aranha! Ai, velho! Depois desse vídeo eu vou ter um trauma de aranha! Merda! Sai daqui, bicha! Vai, me mata logo. Não, velho. Eu não vou jogar esse vidrinho aqui mais, não. Galera, se vocês têm gatilho a aranha, ou vocês... ou vocês não querem ter trauma de aranha, não joguem os letrinhos X, vocês vão ficar com trauma de aranha, velho. Dá muita gastura, velho, essa aranha atrás de você, cara. Mas então, galera, foi esse o vídeo. E espero que tenham gostado. Se quiserem parte 3, deixem comigo. Mas eu não quero ficar com trauma de aranha, não, gente. Mas, galera, foi isso. Tchau pra vocês, para todos. E fui!